Aliás, o título é o espírito da própria Dinamarca. Nós agora já estamos aqui dentro do Parque Tivoli. O que o Rubens está olhando, eu vou mostrar. Cheiraram. Aqui é conhecido também como o Jardim da Cheiração. Jardim da Cheiração. Com isso nós completamos o quadro da Cheiração. Cair dentro do espelho? É. Nossa, mas é... Aqui? Não, não deu pra pegar. Aqui? Isso. Mas me mostra também. Claro. É bem interessante. Aí. É sim, gostou. Roda gigante rápida. Nem a chuva que caiu no momento da queima de fogos deu para empanar o brilho deste gran finale, né? Ali está o Tivoli todo iluminado. E aqui eu quero mostrar rapidamente os planetas. São fantásticas esculturas. Mercúrio, Vênus e a Terra, que é Gaia, aqui no centro. Depois Marte, Júpiter, Saturno, Urano, Netuno e Plutão. E com essas esculturas, nós encerramos o nosso passeio a Copenhague.